serviço de atendimento móvel de urgência se deslocou com duas ambulâncias até a região do Carlos Bezerra, em Rondonópolis. Segundo informações, duas pessoas foram atingidas por disparos de arma de fogo. As vítimas, um homem e uma mulher, foram alvejados em frente a esta residência. Elas chegaram a correr, porém, caíram aproximadamente 50 metros do local. A mulher, de 22 anos, cuja identidade não foi divulgada, foi alvejada por pelo menos dois disparos de arma de fogo, um no pé e o outro na região do fêmur. Ela recebeu os primeiros atendimentos, os primeiros socorros aqui no local e posteriormente foi encaminhada até a unidade hospitalar. Já o homem, infelizmente, não resistiu aos ferimentos e acabou morrendo. Além do SAMU, a ocorrência mobilizou também guarnições da Polícia Militar que realizaram o isolamento. Além da perícia oficial e identificação técnica, a Politec, que seguiu com a perícia no local. O corpo da vítima fatal posteriormente foi encaminhado ao Instituto Médico Legal, onde foi submetido ao exame de necropsia. Segundo informações obtidas por nossa equipe, a mulher permanece hospitalizada. É importante destacar que a Polícia Judiciária Civil também esteve no local e segue com as investigações. E você que tenha qualquer informação que possa contribuir com o trabalho policial, pode ser feita a denúncia anônima através do telefone 197 da Polícia Judiciária Civil ou 190 da Polícia Militar.